Salve, Blinders! como é que vocês estão hoje? Tudo tranquilo? Espero que sim. Negócio seguinte, acabamos com o nosso torneio, se você não viu ainda, a final aconteceu no vídeo passado, você pode ir lá ver aí. Foi uma final muito fera. O campeão foi o Dinho YouTube com o Monster Hunter. E tinha ido contra o burrito com a Little Tiger. Uma batalha insana. Com isso, com o final, a gente agora tá livre para fazer umas coisas. Como, por exemplo, dar uma bela de uma melhoria nesses bays. Como vocês já começaram meio que a fazer, né? Dar as sugestões tal. Tipo como o Guilherme Ferro fez. Né? Ele já começou a falar. Do jeito de lançamento, começou a falar também que ele lembrava que algum tempo a gente não via a Giga Tiger, né? Que é a fusão da Little Tiger e da Big Tiger. E ele tem a razão. E também o Pietro Ferreira. Falou de fusão entre Warber e Monster Hunter. O Janilson FF veio falar de deixar a Beyblade mais forte. Então, eu acho que a gente pode começar a pensar nesse tipo de coisa, né? Como que a gente pode deixar os nossos Beys mais fortes? Então, eu queria a colaboração de vocês. Todos vocês que tiverem sugestões aí, podem falar como que vocês deixariam os Beys mais fortes. Entre esses Beys que estão aparecendo aí na tela agora, que são os oito que participaram do torneio. E aí a gente começa a trabalhar neles, que eu acho que o principal também que precisava dar uma melhorada era o Bey... os principais, né? O Bey de Pia e a Metal Monster, que são Beys muito bons, mas a Metal Monster foi meio ruinzinha no torneio. Ela tem potencial para ser bem mais forte do que é. O Bey de Pia... É muito agressivo, então eu tive que jogar ele um pouquinho mais devagar. Então, hoje a gente pode ver um jeito de dar uma melhoradinha nessa ponta para ficar um pouco menos agressivo e não sair voando da arena sozinho. Acho que a gente pode pensar nessas coisas, tá? Então, esse vídeo eu tô guardando justamente para isso. Vamos dar uma pensada, vamos ver como que a gente pode melhorar as coisas para ter um torneio melhor ainda na próxima vez e pra gente também fazer vídeos aqui, né? E todo mundo poder pegar essas ideias e aplicar nos seus próprios bens Eu acho uma ideia muito bacana. É óbvio que todos os créditos. Créditos serão dados, né? Eu vou falar o nome de quem deu o crédito. Quando eu fizer uma melhoria num B, baseado em algo que vocês falaram, eu vou falar quem foi que falou. Óbvio, tem que dar os créditos, né? Seria muito cara de pau eu falar de vocês e não dar os créditos, tá certo? Então é isso, gente. Esse vídeo realmente era para isso. Na semana que vem a gente volta à programação normal, que não tem mais torneio, né? Vamos preparando os beis aí pros próximos torneios. E espero que vocês tenham gostado da ideia. Fala aí o que, que você acha que pode melhorar aí nos, nos comentários desse vídeo aqui, tá bom? A gente se vê no próximo vídeo. Aquele abraço, fui!